Bom dia! Ai, ai, preguiça. Bom dia, gente. Tudo bem com vocês? Meu Deus do céu. A gente acabou de acordar, o Ian não foi pra aula hoje. Tá chovendo muito aqui em Jaraguá. Não sei se dá pra vocês ouvir a chuva. Chovendo muito mesmo, gente. Bastante. Então eu não levei ele pra escola. E daí ontem ele vomitou muito também antes de dormir. E a gente tá em casa. Ele tá brincando aqui, acabamos de acordar tarde. A Sarinha tá aqui. Vamos brincar. Quando a Beck tá virada de pra cima, fica um pouquinho menor, gente. Mãe, mas tá bem grandinho. Mãe, vamos brincar. Gente, acabei de dar um mamazinho pro Ian. E troquei de roupa, ó. Vou mostrar pra vocês. Ó, botei uma roupinha pra barriguinha. É, botei essa roupa aqui que eu vou no mercado comprar alguma coisa pra comer, porque aqui em casa tá zerado. Aí eu vou pegar alguma coisa pra comer lá. Um pão, eu acho. E o Ian tá tomando uma mamazinha aqui. E esse vídeo vai ser um vídeo tipo do dia a dia, mas também vai ser um vídeo de faxina, que eu vou faxinar a casa, porque a gente chegou de viagem e minha casa tá uma bagunça. Tem roupa suja no chão, mas olha isso, gente, a situação que tá a casa, pra vocês terem noção. Roupa, mala de viagem, roupa jogada por tudo que é canto no quarto das crianças. Meu quarto tá com mala. Então eu tenho que fazer uma faxina geral. Mas vai ser um vídeo de rotina, de dia a dia e também da faxina. Gente, eu não fui no mercado porque fui mexer no armário ali. E eu achei uma bolachinha das que eu gosto. Então eu deixei pra descer depois. Botei a bolacha aqui no potinho, ó. O Ian tá aqui jogando o celular. E eu tomando café pra poder começar a faxina. Mãe, apagou a luz aí na TV. E como o Ian disse, acabou de acabar. Acabou de acabar a luz. Acabou de apagar a luz. Que ódio de apagar a luz. Agora vou arrumar o que eu consigo. Porque sem luz a gente não consegue fazer muita coisa também, né, gente? Eu precisava passar aspirador na casa, tudo. Mas vou fazendo o que dá pra fazer aqui. Porque, pelo jeito, bateram no poste. Porque tá dando uns barulhos de eletricidade. Apai, mãe! Escuta. Vou aproveitar, gente, vou limpar essa geladeira também. Vou tirar tudo aqui de dentro, limpar. Deixar tudo em ordem. Tá tudo bem, filha. Nem sei por que você tá pedindo desculpa. Limpar aqui o freezer também. Tá meio bagunçado as coisas. Não é tão bagunçado, mas é que como eu passei muito tempo fora... A gente tá sem energia, tá, gente? Acabou de cair. Como eu passei muito tempo fora, tem muita coisa que perdeu também, infelizmente. Aí agora eu vou fazer uma faxina geral aqui, limpar tudo, limpar a geladeira, deixar tudo ok. Mas a minha prioridade hoje era passar a roupa, que tá no quarto das crianças, pra dar uma ajeitadinha no quarto. Eu nem mostrei pra vocês o lado da Sara ali, né? Vou mostrar pra vocês. Ó, gente, só que tá escuro. Mas aqui nesse canto aqui, aqui vai ficar os penduradinhos dela, junto com as coisinhas do Ian, até aqui. É, a Sara tem um pouco de coisa, assim. Um pouco não, ela tem até bastante, assim, sabe? Só que estão lá na casa do pai dela. A heart speed to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings. As the chemicals, they take us higher. The night's young, and it's just be. Oi, gente, vim tomar um chimarrão aqui na mãe. Meus cabelos, não penteou os cabelos ainda. Mas
Ontem eu acabei deixando a faxina por fazer. Fui resolver umas outras coisas que eu tinha pra resolver à tarde. Terminei de arrumar a cozinha. Daí eu vim aqui pra mãe, trouxe o Ian almoçar. Porque eu não tava com fome, não comi nada ontem o dia inteiro, passando mal. E aí, de noite, eu fui pra igreja e agora eu vim tomar chimarrão aqui na mãe. E o Ian tá dormindo ali. Aí agora eu vou voltar pra casa e vou... Na verdade, eu vou ter que ir na escola, vou tentar fazer matrícula do Ian pra ele ir pra pré-escola. Acho que é pré-escola que eu falo. É. É pro pré. Não sei se é pré, se é jardim, se a professora falou certo ou errado, mas ele vai pra escola ano que vem, não vai mais pra creche. Eu tenho que ir lá fazer a rematrícula e depois eu vou terminar a faxina lá em casa pra poder montar o pinheiro. Gente, já passou uns 2 dias já que eu tô tentando gravar esse vídeo. Tô aqui dobrando sacolinha. Porque eu mexi em tudo dos armários. Tô mexendo em tudo, tirando tudo do lugar, limpando tudo, jogando o que precisa jogar fora. É, vou arrumar os quartos lá com caixa organizadora pra diminuir esse excesso de bagunça, pra ver se eu consigo manter organizado. E a Nenê tá aqui. Eu vou descer lá na mãe agora, ver se eu como alguma coisa, porque eu tô com fome. Acho que eu vou comer um cachorro quente. O Ian tá lá fora, brincando. E é isso, gente. Esses vídeos vão ficar assim, meio sem nexo, assim, mais conversando, porque a faxina mesmo tá sendo muito puxada. E como eu tô grávida, gente, tô de 30 semanas. Meu, tá sendo difícil. Eu tive que sentar no sofá pra botar a sacolinha no colo pra poder dobrar. Porque senão aperta aqui assim, ó, me machuca. Aí eu começo a ficar com falta de ar. Aí dói as costas, dói as pernas. Não é fácil. Eu vou dizer pra vocês, viu? Que, meu Deus do céu. Mas vai dar certo. Eu vou conseguir colocar essas coisas tudo no lugar e vai ficar tudo em ordem. É, tô indo lá numa loja agora pra ver o preço de uma caixa organizadora. Aqui tá pra ter temporal. Arrumar aquelas coisas do quarto. Eu vou mostrando pra vocês. Olha só o tempo. Gente, eu precisava comprar um puxa-saco, mas eu acho que eu não vou pegar. E as caixas organizadoras e uns cestinhos organizadores pra botar tempero e algumas outras coisas lá em casa. Mas como o dinheiro tá curto, eu não posso fazer isso. Então eu vou pegar só a caixa organizadora se tiver dentro do valor estimado que eu preciso que esteja ali. Que é no máximo R$30 cada caixa. Então, vamos ver certinho, porque eu não lembro. Tem muito tempo que eu comprei as minhas, eu guardo as coisas das crianças. Tem muito tempo que eu comprei e eu já nem sei mais o preço que é, o quanto eu paguei, onde eu comprei, eu nem lembro mais. Eu vou ver lá e eu mostro pra vocês. Gente, vim aqui, peguei esse aqui. Esses negocinhos aí, incenso. Esse lápis aqui, que é pra mim. Já faz muito tempo que eu queria. E as coisinhas. Mas as caixas organizadoras, gente, estão muito caras. Eu acho que eu não vou poder pegar. Aqui tem muita coisa, vocês estão vendo? Tem... E a loja é enorme. Tem até brinquedo pras crianças. Vou andar devagar pra vocês verem. Mas as caixas estão muito caras. Vou dar mostrar pra vocês os preços ali. Ó, R$38,99 de 20 litros. Aqui, esse aqui. Daí tem a rosa e tem a verde. Mas são todas de 20 litros. Por R$38,99. R$38,99, é. Isso aqui. Ó, aqui tem maior, 43 litros, 66 daí, R$99. Aquele é maior. Esse aqui, R$49. Esse aqui é de 30 litros. E esse daqui de 33, 30 litros também, mas é preta.
Não, onde é que você vai? Eu tô passando agora. Não, fica aqui. Maravilha. Vai pedir mais palhinha. Tem mais uma, né?